Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Se você é novo ou nova, chegou aqui agora, te convido a se inscrever e fazer parte da minha família, do meu cantinho, tá certo? E regaça o dedo no like, curta, comenta e compartilhe com pessoas que vocês acham que vão gostar desse tipo de vídeo, tá bom? E o vídeo de hoje eu vou dar aqui uma lavada na geladeira e vou mostrar tudo pra vocês. Não tá muito suja não, mas eu gosto de manter ela mais organizada e limpinha. Tá bom? Então, simbora para mais um dia, para mais um vídeo comigo, tá certo? Que Deus abençoe o meu dia, abençoe o dia de vocês também. Então, gente, tá aqui, ó, leve sujeirinha. Vou dar uma organizadinha, dar uma limpada, ó. Não vou precisar lavar nada, porque não tá muito suja as gradezinhas nem nada, ó. Estão tudo limpo. Só vou passar um pano para manter limpinha, tá certo? Que às vezes os meninos fazem chocolate, ó, e dá uma sujadinha aí nas coisas. Então, simbora para mais esse vídeo comigo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The best we ever had, and we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. Running wild, we're gonna be two hearts running Living life, every day, late at night, not okay. All I want
and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my... Então, minha gente, ó, aí organizei, botei as carnes aí, as coisas já na geladeira, dei uma organizadazinha, tá vendo? Aqui dentro também tá tudo organizado, ó, tudo limpinho, graças a Deus, ó. Tá vendo? Tudo limpinho, graças a Deus, né? Ó. Limpei por fora também, ó, o brilho que tá. Então, meus amores, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado, tá certo? Se gostou, ó, não se esqueça. E que Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente! Então fala que você também acredita em destino. Fala pro seu passado que seu futuro é comigo. Eu vou ser uma casinha, geladeira cheia, dormir de conchinha depois de uma brincadeira. Sabe o que é que tá faltando pra ficar perfeito? O nosso primeiro beijo. Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Se você é novo ou nova, chegou aqui agora, te convido a se inscrever e fazer parte da minha família, do meu cantinho, tá certo? E regaça o dedo no like, curta, comenta e compartilhe com pessoas que vocês acham que vão gostar desse tipo de vídeo, tá bom? E o vídeo de hoje, eu vou dar aqui uma lavada na geladeira e vou mostrar tudo pra vocês. Não tá muito suja não, mas eu gosto de manter ela mais organizada e limpinha, tá bom? Então, simbora para mais um dia, para mais um vídeo comigo, tá certo? Que Deus abençoe o meu dia, abençoe o dia de vocês também. Então, gente, tá aqui, ó, uma leve sujeirinha. Vou dar uma organizadinha, dar uma limpada, ó. Não vou precisar lavar nada, porque não tá muito suja as gradezinhas nem nada, ó. Estão tudo limpo. Só vou passar um pano pra manter limpinha, tá certo? Que às vezes os meninos fazem chocolate, ó, e dá uma sujadinha aí nas coisas. Então, simbora para mais esse vídeo comigo. Então, gente, tô só usando um pouquinho de detergente neutro na água, tá? E passo um pouquinho de veja no pano também, que eu gosto. Esse veja aqui também é pra usar em geladeira, e eu gosto de usar ele também.
Aí eu tirei logo as coisas e botei dentro da geladeira, que aqui eu só vou só botando aqui. Pra agilizar o serviço, né? Nossa, pepininho.
Então, minha gente, ó, aí organizei, botei as carnes aí, as coisas já na geladeira, dei uma organizadazinha, tá vendo? Aqui dentro também tá tudo organizado, ó, tudo limpinho, graças a Deus. Ó, tá vendo? Tudo limpinho. Graças a Deus, né? Ó. Limpei por fora também, ó, o brilho que tá. Então, meus amores, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado, tá certo? Se gostou, ó, não se esqueça. E que Deus abençoe vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!